school. Vamos para os dois. Quem assistiu o programa? Mr. Bean, humorista. Quer dar de novo? Se perder o tatuagem no chão, tão dura que fica. Ah, mas pode baixar. Mas não é, fez assim já era. Vou botar pra baixo, pra sair assim, pra lá. Mr. Bean, ficou perfeito. Cara de doido. Tava caindo demais. Já foi. Ai, meu Deus, eu não quero pegar com a bola.